Bem, pessoal, aí no vídeo de ácido glicólico ou retinóico, a Vitória Mesquita colocou a seguinte questão: se eu utilizar os dois, pode afinar muito minha pele? Eu quero utilizar o retinol contra as linhas de expressão e o glicólico para tirar manchas de acne e dar uma iluminada. O que eu acho que é importante você primeiro considerar é que o ácido glicólico, esse alfa-hidroxiácido super importante que a gente pode fazer uso, inclusive domiciliar dele, ele tem ações na pele que encerram eventos biológicos a partir desses efeitos muito próximos do ácido retinóico, esse anti-aging tão importante e que também pode ser utilizado numa proposta de skincare, portanto, domiciliar, considerando tanto para A quanto para B que uma consulta tenha sido realizada, que as características da sua pele tenham sido bastante bem levadas em consideração pela profissional ou pelo profissional, e qualquer um desses ácidos tenha sido entendido como adequado para compor o teu skincare. Então, acho que esse é o primeiro parênteses importante. De modo geral, as peles guardam uma grande adaptação a um ou outro ácido. E também, de modo geral, a gente diz que são dois protagonistas do anti-aging, sendo talvez o retinóico um pouco mais secativo para algumas pessoas e o glicólico um pouco mais hidratante para outras pessoas. Mas, volto a dizer, de modo geral, do ponto de vista do anti-aging, eles são dois ácidos muito próximos. E eu quero convidar não só a Vitória, mas todo mundo que ainda tem muita dúvida sobre skincare, a ver um vídeo específico no canal em que a gente comenta sobre esses dois ativos, se eu não me engano, sobre a forma de um sérum de uma marca conhecida. E aí, sem conflito de interesse, porque eu não sou speaker dessa marca, eu só a utilizei como um exemplo, até porque eu fiquei sabendo recentemente que a própria marca deve retirar um desses ácidos de linha, o que eu acho absolutamente lamentável, sobretudo considerando toda a ciência que existe por trás do glicólico e por trás do retinóico. Não acho uma conduta acertada por parte da empresa, mas quem sou eu, um peixe pequeno, para saber sobre as condutas de gestão da mesma. Voltando à questão da Vitória. Quando ela coloca que ela vai usar um, deixa eu abrir aqui de novo a dúvida dela, quando ela vai usar, ela pensa em usar o retinóico contra as linhas de expressão e o glicólico para tirar manchas de acne, eu preciso dizer para a Vitória que, como as ações epidérmicas e até mesmo dérmicas, tanto do retinóico quanto do glicólico, são muito próximas, eu não estou querendo dizer que eles sejam a mesma coisa, tá? Mas eles, apesar de fazerem parte de grupos distintos, eles encerram na pele ações que passam por uma hidratação profunda, por uma estimulação fibroblástica, por um aumento da taxa de renovação celular, e aí, com isso, consequentemente, uma atenuação de rugas e linhas finas. E ambos têm uma capacidade de atuação sobre as células que produzem melanina, tanto quanto varrer os pigmentos de melanina ali já existentes. Muito boa. Então, assim, usar um para linhas de expressão e usar o outro para manchas de acne é uma redundância, na minha opinião. Não é uma associação completamente contraindicada. A gente pode até, inclusive, em consultório, fazer peeling de retinóico e glicólico como uma associação descrita na literatura médica, mas eu consideraria, como estratégia do skincare, uma certa redundância, considerando que ambos são anti-aging importante. E aí, Vitória, sendo bem específico, o retinóico, ele seria capaz de tanto ajudar nas linhas de expressão quanto nas manchas de acne. Ou o contrário é verdadeiro, o glicólico também não seria apenas capaz de resolver as manchas de acne, ainda que parcialmente, mas também atuar sobre as linhas de expressão. Entendeu? Portanto, não vale muito, de novo, não é absolutamente contraindicado que você invista
nesses dois ativos para compor o teu skincare. Mas eu acho, sinceramente, que não é um investimento otimizado, tá? Considerando aqueles seis pilares do anti-aging que a gente já conversou nos cuidados com a pele em alguns vídeos aqui no canal. Sugiro que vocês coloquem no buscador do YouTube para darem uma maratonada nesses conteúdos que se complementam. Mas se o anti-aging passa pelos seis pilares, né? Higiene profunda, hidratação profunda, renovação celular, estímulo do colágeno, Desculpa, me perdi. O Alzheimer é hoje um problema que se instala, em geral, em pessoas mais velhas. Higiene profunda, hidratação profunda, antioxidação, renovação celular, estímulo do colágeno e fotoproteção. Agora eu me acertei. Uhul! Então são seis pilares que compõem uma estratégia anti-aging legal. E aí eu acho que você ficar no retinóico e no glicólico é martelar muito o mesmo prego. E a gente tem outros pregos para comporem a nossa rotina de skincare, de cuidados com a pele, tá bom? De qualquer maneira, obrigado, Vitória, pela contribuição. Certamente ela vai ajudar a muitos que no canal buscam por informações de qualidade. E cuidados com a pele são sempre mesmo um tema que a gente precisa de forma recorrente se ater a ele, porque ele gera realmente muita dúvida, considerando uma quantidade muito absurda, né, de ativos disponíveis. Beijo grande, até o próximo vídeo e juízo com a pele.